O que que tu tá fazendo? Ei, neném! Ai, não pode cair. Meu Deus! Vai já tomar banho, deixa ele com a graça. Sai, neném! Vem! Uau! Vem pra cá. Bora, agora já chega. Olha a perna, Elaine. Pega ele que aí tem o resto de areia dessa coisa. Ai, Jesus, piedoso. Vambora. Eu grito. Isso mesmo é tudo. Ah, tu não tava pisando na lama? Nada de neguê. E o sabão, sim. Nossa, essa areia tem... Vou pegar o outro. Um pouco daquela areia. Tu branquela do jeito que tu é, tu vai ficar só pira.